Vire à esquerda. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Pegue a saída à direita.
siga em frente.
Thank you.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Fizemos uma boa viagem.